Galera, estamos com mais um vídeo no canal. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa o like. E hoje, galera, eu vou estar trazendo aqui alguns promo codes, galera. Vamos resgatar uns promo codes aqui. Então, galera, vamos equipar, vamos colocar os promo codes. Acho que são nove códigos de promo codes. E a gente vai estar aí resgatando esses códigos aí, beleza? Primeiramente, galera, a gente teria que apagar esse aqui, ó. Games. Exclui ela, aí você digitar promo codes e dá enter. Aí pronto, aí entra aqui na página de resgate de promoção do Roblox. Aí primeiro promo code, galera, não vai resgatar, é esse aqui. Primeiro promo code é esse, vamos resgatar. Foi resgatado com sucesso. O segundo, galera, vamos resgatar. Vou deixar vou gravar meio devagar, que é pra você estar digitando aí. Você está olhando e está digitando aí, beleza? É mais ou menos isso aí, ó. Vamos resgatar o segundo código. Foi resgatado. Depois que resgatar, galera, é só você ir lá no inventário. E aí vai estar lá os acessórios que vocês ganharam. São nove acessórios, mais ou menos. Quem já pegou, pode assistir também. Mas quem não pegou, assista e vai estar resgatando esses códigos aí, que é muito da hora, beleza? Então, galera, aqui é na plataforma Roblox. O promo code, vocês conseguiriam resgatar três códigos. Seria um chapéu de feiticeira, o segundo seria um pet de estimação, e o terceiro também seria outro pet, que é o cola, é o speed cola, mais ou menos isso aí. Speed cola, são três pets que vocês vão conseguir resgatar. E o outro código, galera, os outros promo code, galera, vocês vão conseguir resgatar só no jogo mesmo. E eu vou estar mostrando pra vocês como vocês vão fazer, beleza? Então, galera, os outros códigos, galera, tem que pegando os outros promo code, você tem que entrar no jogo. É Island Móvel. Eu acho que é mais ou menos isso aí. Vou deixar o link do jogo na descrição. Aí, galera, você vai fazer o quê? Primeiramente, galera, você vai ter que subir lá em cima, lá, ó. Pra estar resgatando os promo code, galera, ó. Você vem aqui, aí vai aparecer aqui esse clique, aperta nele e vem em para pegar o código, não é isso? Então, galera, eu vou estar digitando o primeiro código. O primeiro código é esse aqui, galera. Ó, o primeiro código é esse, beleza? Vamos estar sucesso, ó, acabei de pegar. Peguei o código. Segundo código, galera, é esse aqui, ó. Segundo código, vou estar colando aqui, galera. Segundo código é esse, ó, galera. Os códigos, os promo code vai dar mochila. Vai dar umas coisas aí, galera, que eu vou estar mostrando pra vocês daqui a pouco. Porque, tipo, é novidade pra mim. Então eu tô passando pra vocês também. E aí vocês vão ver. Vai estar equipando esses promo code, beleza? Esse aqui é o segundo código, vou estar passando pra vocês. Segundo código do jogo, eu já passei os outros códigos lá, beleza? Mais um código, sucesso. Terceiro código é esse, galera. Vai estar ganhando, galera, mochila, um avatar, vai estar ganhando um óculos. Esses promo códigos são bem da hora. Mais um código, ó, sucesso. Vamos para outro código, galera. Outro código é esse. Ó, só você tá digitando aí que já vai estar e só resgatar, beleza? Mais um código, sucesso. Acho que é o quarto código, galera, que nós vamos agora, né? O outro código é esse, galera, ó. Só clicar já vai estar resgatando, beleza? Mais um código com sucesso. Esse aqui é o último código, galera. O último código. Com sucesso. Tá aí, resgatei todos os códigos, galera. Todos os códigos estão resgatados. Isso aqui, galera, esses três aqui eu resgatei lá, beleza? Isso aqui, galera, é como se fosse tipo um pet, entendeu? Um pet que vai ficar no seu ombro. Esse aqui vai ficar no ombro. O outro, galera, o fone também tá aqui. Então, galera, os três itens que eu resgatei são esses três aqui. São dois chapéus. O fone. Os outros, galera, são o óculos. Esse aqui eu resgatei também, óculos escuro. O outro, galera, que eu resgatei foi o ombro. Esses três aqui são os tipo pet, entendeu? Fica no ombro. E os outros foi esses dois aqui, galera. Mochila.
e o cajado. São 8, 9 itens. Aí, galera, aqui tá todos os itens, ó. Todos os itens carregados. Eu vou editar meu avatar aqui pra ver como é que vai ficar. Se vai ficar top, né? Se vai ficar bonito ou não. Então, galera, os acessórios que eu ganhei foi esses aqui, ó. Fone, vou colocar o fone pra ver como é que vai ficar. Vou esperar carregar ele um pouquinho. Ó, o fone foi esse. O fone também é bonito, ó. O óculos, vamos carregar o óculos. O óculos é top. Então, galera, esse aqui é o patch. Eu vou usar ele aqui, que eu acho ele meio top. Ih, não dá pra ver, mas na hora que estiver jogando dá pra ver. Mas dá pra ver top de linha. Esse aqui é o cajado, galera. Deixa eu ver o cajado como é que vai ficar. O cajado também é bom. Vamos tirar o cajado e colocar a mochila pra ver como é que fica. É, a mochila. Acho que o cajado ficou melhor, né? Então, vamos tirar a mochila aqui. E pronto. O chapéu que eu ganhei também foi esse, galera. Mas eu não vou usar. Eu também ganhei esse aranha-cola. E esse, eu também ganhei esse passarinhozinho aqui. E esse chapéu de bruxa aqui. Mas eu não vou usar esse chapéu, não. Vou ficar assim, galera. Tô bonito. Tô me achando bonito. E ficou top. E é isso aí, galera. Então, galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Isso aí foi, galera. Esses códigos aí, eles estão tudo. Tão disponíveis ainda. Vocês podem estar resgatando do jeito que eu expliquei pra vocês, beleza? E é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve e valeu. Fui.